Uma observação importante é o comparativo do contra-cheque dos profissionais da educação de 2010 com 2015 e 2016. A média salarial dos profissionais da educação, a média salarial dos profissionais da educação, ela passou de R$ 2.000 para os ACTs em 2010 para R$ 4.000 este ano. A média salarial dos professores efetivos da educação, média salarial, salário bruto, passou de R$ 3.000 em 2010 para R$ 6.000 este ano. Deputada Luciane, respondendo suas perguntas, essa é a primeira, para dizer que houveram avanços e o governo reconhece que esses avanços ainda precisam aumentar. O compromisso do governador Raimundo Colombo, do vice Eduardo Moreira, é com essa melhoria salarial que vem acontecendo. Sobre a falta dos ACTs nas APAES. Eu solicito à plateia, por favor, vamos ouvir a resposta do eminente secretário. Por favor, secretário. Questão de ordem, deputado Narciso Parisotto.